Olá pessoal, bem-vindos a mais um episódio do Happy Hacking Videoblog. E hoje eu vou mostrar um pouco sobre um projeto de engenharia reversa que eu tenho feito nessas últimas semanas do Mega Drive portátil da Tectoy. Esse aparelhinho aqui eu não sabia que ele existia, eu fiquei sabendo dele na verdade por causa das notícias recentes sobre o lançamento para o ano que vem, em 2017, de um Mega Drive da, da Tectoy um novo lançamento de um Mega Drive oficial da Tectoy. É, que vai ter um cartão SD, que vai ter algumas coisas diferentes e que é a notícia do momento aí para quem curte esse console. E aí, por causa dessas notícias, eu acabei descobrindo que existia uma versão portátil, que se não me engano foi lançada uns oito anos atrás, mais ou menos. É, e aí eu acabei me interessando e comprei um desses no Mercado Livre. Uh, a minha ideia uh, inicial era dar uma olhada em como funciona. É, e a primeira coisa que me, me chamou a atenção quando eu vi alguns vídeos no YouTube era que ele tem essa tela inicial de, de seleção de, de jogos, né? E essa tela, minha primeira pergunta foi, poxa, será que, será que esse negócio é feito com um processador rodando, sei lá, um, um ARM ou alguma coisa assim, rodando um emulador de Mega Drive embutido nesse console, ou será que o chip interno dele é realmente... Um dispositivo de hardware equivalente ao circuito do Mega Drive. Uh, pelo fato dele ter uma tela de seleção de jogos e dele ter um cartão SD, que são coisas que o Mega Drive original não tinha, é, eu suspeitei de que talvez fosse um emulador rodando num ARM. Uh, mas depois, inspecionando o, o, o equipamento com, em mais detalhes, eu vi algumas evidências de que talvez seja realmente um hardware de verdade. Hardware de verdade, quando eu digo, é, é uma implementação em chip miniaturizado do circuito inteiro de uma placa do Mega Drive da década de 90. É, obviamente, não vai ter o hardware igual ao original, mas algo equivalente, né? Eu ainda não sei qual que é a resposta. Eu não sei se isso é um emulador em software ou se é uma reimplementação do hardware. Uh, mas até, até esse momento não dá para saber. Não não há evidências nem de uma coisa nem de outra. Há, há só suspeitas. Né? Uh, em algum momento a gente pode acabar descobrindo é, exatamente o que é. Mas até agora tem gente na internet que diz que é, que é um emulador, tem gente que diz que é o hardware de verdade. Mas ninguém dá provas de uma ou outra interpretação. Uh, há apenas suspeitas de, das duas possibilidades. Uh, quando eu comprei isso aqui no Mercado Livre, antes dele chegar, eu inspecionei uma ROM que foi extraída de um equipamento similar a esse, é, porque esse equipamento ele foi vendido no mundo inteiro, ou em vários, vários locais, vários países do mundo, é, por empresas diferentes, mas mais ou menos o mesmo produto, a mesma carcaça, com, bem semelhante. Aqui no Brasil a Tectoy colocou o logotipo dela, né? Mas dá pra ver. Mesmo nessa tela de seleção, que aqui no topo ele diz Fire, Fire Core, que é um nome em inglês aqui do, do sisteminha. Então, nitidamente não é um produto da Tectoy. É apenas licenciado pela Tectoy, mas não é, é, não é desenvolvido pela Tectoy. Tem uma tela de abertura da Tectoy, mas que foi só customizada com o logotipo deles aqui. Eu duvido que eles tenham feito muito mais do que isso. Uh, exceto o logo na carcaça e o logo na tela de, de abertura. Um, eu, eu procurei na internet, achei um fórum online onde uma pessoa dizia que tinha extraído o conteúdo da ROM interna de uma versão estrangeira desse equipamento. Aí eu peguei aquele arquivo da ROM e comecei a inspecionar e eu vi que não tinha nada ali. Que parecesse, por exemplo, código executável de um microcontrolador ou de, um, de, algum, de algum processador, ou como um ARM, que tipicamente se usam é, processadores ARM nesses né, equipamentos, mas não vi nada que parecesse código de outra arquitetura de processador além do próprio Motorola 68000, que era o processador original do Mega Drive. Tudo que eu vi naquela ROM até agora parece código de Motorola 68000. Então, aparentemente, isso realmente está rodando em cima de um hardware equivalente ao original e não um, um emulador. Mas é claro que é, é possível que o emulador que roda em cima de um chip ARM esteja salvo numa ROM interna inacessível né? e que a gente não conseguiu extrair. Pode ser que tenha duas camadas: né? uma camada de ROM com código de Motorola 68000 e aí embaixo disso um emulador. De, de 68 mil rodando em cima de um, um ARM ou de algum outro processador, e que essa parte de baixo simplesmente está numa outra memória que a gente não, não extraiu, não descobriu como faz para extrair ainda. Não sei, essa é uma possibilidade. Bom, tudo que eu vi até agora é Motorola 68 mil, então aparentemente é Mega Drive mesmo. Uh, os reviews desse equipamento na internet são bastante é, negativos. Muita gente fala mal é, do som desse equipamento. E tem dois principais problemas no som dele. É, Para exemplificar, eu vou colocar aqui uma caixinha de som. Porque, bom, ele tem o som é, da caixinha mesmo interna dele. Então, é, não sei se vai ficar boa a, cap a captura do áudio aqui. Porque está bem baixinho. Mas eu vou abrir o jogo aqui do Sonic Knuckles que já é um jogo que vem embutido na memória. Então a caixinha de som dele embutida não dá conta do volume. Quando eu coloco no volume máximo, ela estoura. É uma caixinha ruim. Mas a gente tem uma saída de áudio e vídeo aqui, de áudio e vídeo em cima para ligar na televisão e só só de fone de ouvido aqui embaixo. Então eu vou usar uma caixinha de som aqui externa para a gente ouvir. O problema desse som, é, além de sair distorcido na caixinha embutida, é que mesmo com um fone de ouvido ou com uma caixinha de som que sai o som mais nítido, as notas estão erradas. A frequência das notas é, não é a frequência correta é, originalmente composta pelos músicos é, que fizeram a trilha sonora do, dos jogos. O que, que isso indica? Isso indica que a geração do som desse é, do, o chip de som, que faz a síntese de áudio está é, usando parâmetros provavelmente errados. É, o chip de som do Mega Drive ele trabalha com síntese FM, que basicamente é uma forma de você usar todo o equacionamento matemático de modulação FM, né, é, modulação em frequência, que é o que a gente usa para transmissão de rádio FM. É, normalmente num rádio FM a gente tem uma portadora, que é uma frequência é, de transmissão, lá os é, megahertz, e a mensagem do áudio que você realmente ouve, ela é modulada ao redor dessa portadora variando a frequência. Né? Essa matemática que é usada para essa variação da, da frequência da portadora codificando a mensagem, se você usar uma portadora dentro da faixa de áudio, dentro da faixa que os seres humanos conseguem escutar, é, aí você... Pode usar essa técnica não para codificar mensagens para transmissão de rádio, mas você pode é, usar essa técnica para geração, síntese de timbres, efeitos sonoros. Então muitos é, teclados musicais é, na década de 80 utilizaram é, essa técnica para fazer a síntese de som. Então tem alguns teclados da Yamaha, inclusive, que é o, o fabricante do chip de som do, do Mega Drive e de vários outros é, fliperamas, arcades, né? é, os, os chips da Yamaha, assim como vários teclados, usam essa técnica. É, a matemática é a mesma, o propósito é outro. Né? A mesma coisa é usada para duas funções. Para transmissão, com uma portadora alta, ou com essa portadora dentro do, da faixa audível, é para síntese de efeitos sonoros. Então, mudando os parâmetros e fazendo o cálculo dessas equações, você consegue gerar uma sequência de amostras que geram um determinado timbre que parece um determinado instrumento musical. Né? Uh, esse, esses algoritmos de síntese de som usando técnica FM, eles têm coeficientes para uh, os valores numéricos de cada uma das notas da escala. E esses valores numéricos, aparentemente, foram usados valores incorretos na implementação do chip FM desse, desse clone de Mega Drive. Isso faz com que as notas estejam todas com a frequência errada. Então onde você deveria ter um dó, você vai ter, sei lá, uma outra nota. Eu não sei exatamente qual é o, o, a intensidade do erro, né? eu não sei quantas, quantos semitons estão fora da escala, mas é perceptível, pelo menos para quem tem treinamento musical, é perceptível que não é a frequência correta, são notas que acabam gerando um, uma música um pouco fora da harmonia. Fora da harmonia correta, né? A, a música de abertura do jogo, você percebe que ela tem algumas coisas que ficam um pouco di dissonantes. Eu imagino, assim, eu, eu não fiz o teste ainda. E se eu fizer o teste, com certeza eu vou mostrar aqui. Mas eu imagino que is, exista uma possível solução para esse problema. O hardware em si não dá para a gente substituir, porque, como eu disse, ele é, é uma pastilha é, miudinha com, com uma bolota de epóxi em cima. Então é, é difícil da gente substituir essa, a implementação em hardware em si. O que daria para fazer, talvez... Eu preciso testar ainda. É fazer uma adaptação via software. Se a gente conseguir determinar qual é o erro de frequência, talvez a gente possa alterar as ROMs dos jogos para que quando ele envia uma determinada nota, é, eu possa mudar a ROM para ele enviar a nota com um erro oposto ao erro do hardware. E aí o efeito final seria a nota correta. Mas para isso é, seria necessário interpretar. O binário de um jogo, para saber onde na memória tem a tabela dos valores que são enviados para os registradores de configuração de chip de som, para saber é, exatamente quais são os valores que eu tenho que alterar na ROM para fazer esse ajuste, e daí a, o erro inverso mais o erro dá erro nenhum. Né? Suspeito que dá para fazer, eu não sei o quão difícil é, em teoria acho que dá para fazer sim. Fora isso, acho que não tem solução, é conviver com, com um equipamento ruim na questão do áudio. Na questão do vídeo, parece muito bom. Uh, o vídeo tem, tem uma qualidade que eu até agora não vi nenhum problema, mas ele tem uma coisa que é super bacana, que é um modo de vídeo extra. Então, assim, por mais que as pessoas falem mal desse equipamento, ele aparentemente é um Mega Drive estendido, é um Mega Drive com algo a mais do que o original, né? e para quem faz desenvolvimento de jogos é, é, caseiros, né, homebrew, é, é interessante essa possibilidade de você poder fazer um jogo de Mega Drive e além disso, numa, por exemplo, numa tela de abertura, você ter a possibilidade de usar mais cores ou é, características novas que o Mega Drive original não tinha é, no desenvolvimento de um, de um jogo, por exemplo. É, eu acho que seria interessante. Então eu comecei a analisar esse binário e eu descobri que ele tem esse modo de vídeo diferente. E o processo de engenharia reversa que eu queria contar para vocês é o que foi que eu fiz para conseguir entender como funciona esse modo de vídeo novo. O meu principal interesse em entender o modo de vídeo novo era é, poder criar um driver de emulação desse aparelho no, no Mami. Porque é, aquela ROM que foi extraída pelo gringo. Eu, eu tanto ele quanto eu a gente tentou carregar no Umami para ver o que acontecia e o resultado foi que simplesmente é, você consegue ouvir a música do jogo, você consegue ouvir efeitos sonoros, a gente consegue interagir e jogar aparentemente é, pressionando as teclas, então dá para ouvir efeitos sonoros conforme eu vou apertando as teclas de start, direita, esquerda, botões de ação, mas a tela não aparece nada no emulador então essa foi a primeira evidência de que existia um modo de vídeo diferente uh, nesse equipamento. Esse jogo em particular não era um jogo original do Mega Drive, era um jogo que foi criado só para essa versão uh, portátil. Uh, imagino que o fabricante quis uh, contratar uma, uma equipe de software para fazer jogos a mais para acrescentar algum tipo de valor no equipamento e não só rodar os jogos nativos. A maioria desses jogos não prestam, assim são jogos bem bem fraquinhos, bem simples, mas é, o fato é que eles existem. São jogos que não são, não são emulados ainda e do ponto de vista de preservação histórica de de um produto que esteve disponível no mercado uh, e que algum dia pode não, não estar mais disponível e pode ser que a gente nunca mais veja um desses daqui sei lá daqui a 20 anos pode ser que todos tenham pifado. Então do ponto de vista de preservação histórica a gente preserva até as porcarias. Né? Então esses jogos não são excitantes, não são super bacanas, mas acho que é, merecem a atenção uh, e o esforço da preservação histórica, né? nem que seja para contar esse episódio infame uh, da história dos videogames portáteis. Né? Bom, uh, a técnica que a gente usou uh, foi a seguinte: como, ele, como esse aparelho ele tem a possibilidade de carregar coisas a partir do cartão SD tem aqui um cartãozinho. É, a Tectoy ela não, não divulga essa possibilidade, é, até onde eu sei. Eu, eu, eu não vi uma informação oficial da Tectoy dizendo que dá para colocar jogos no cartucho. Mas as pessoas facilmente descobrem isso. né? Isso aqui é, é bem simples: é só você colocar um, um diretório chamado games e dentro dele colocar os arquivos de ROM e, e as ROMs rodam. Qualquer ROM que você colocar aqui vai funcionar. Dentro da compatibilidade dele. Porque, mais uma vez, não é exatamente o Mega Drive perfeito. É, tem alguns jogos que não funcionam misteriosamente. Alguma, algum detalhe do hardware não foi implementado idêntico e, e acaba não funcionando. Né? Mas beleza. Como a gente consegue carregar os cartõezinhos? A minha estratégia foi de é, fazer modificações nas ROMs e carregar no aparelho e observar o que, que acontece na tela. Porque. Se eu conseguir ver como aquele modo de vídeo é, novo que é usado para fazer o menu de seleção, etc., e alguns desses jogos, se eu consigo ver como ele se corrompe, como as imagens quebram, eu consigo ver evidências de como é que funciona. Como eu não tenho documentação oficial do, do fabricante, essa é uma técnica que eu posso usar. Então eu basicamente peguei o, o marrom desses jogos, alterei e vi o que aparecia na tela. Como é muito miudinho, eu usei um microscópio. Então esse aqui é um microscópio, ele não tem muito poder de, de aumento não, mas já é o suficiente para o pro meu propósito. Eu ligo ele na USB, abro com o VLC e ele funciona como uma webcam. Eu consigo aqui no VLC abrir um dispositivo de captura. Então a minha webcam do, do notebook é o barra dev barra vídeo zero. E aqui o, essa, essa segunda webcam, né, que é praticamente a mesma coisa, é, aparece como dispositivo de captura é, barra dev barra vídeo 1. reproduzir. Então, essa aqui é a imagem que eu estou vendo. Vou ligar aqui. Então, eu posso posicionar ali no, no Alex Kid e ajustar o zoom até dar o foco. A imagem está um pouco ruim porque ele tem essa, esses LEDs, né? Então eu posso apagar os LEDs para para ele ver, para a gente capturar a imagem do display em si. Como o próprio display emite luz, a gente não precisa de iluminação nesse caso. Então agora com a luz apagada, eu consigo ver direitinho aqui o personagem na tela pixel por pixel e é importante enxergar um pixel por vez é, porque é justamente esse tipo de informação que a gente vai querer interpretar é, nas imagens resultantes das alterações que eu fizer na ROM porque aí eu consigo ver para cada dado, para cada bit, zero ou um de determinada, determinada posição da memória do arquivo de ROM que eu colocar, eu vejo o que, que aquele bit afeta na imagem gerada. Então, no caso, eu gerei algumas imagens, algumas ROMs modificadas, e os detalhes disso eu, eu publiquei por escrito. Então, eu não vou chegar a mostrar tudo aqui no vídeo para não ficar enfadonho, mas quem tiver interesse em ver os detalhes, é só eu vou mostrar o link de onde tem todo o texto descrito. De mas vamos lá. Eu tenho meia dúzia de testes aqui e cada um desses testes altera um pedaço da imagem. Então, aqui está a tela de abertura de um jogo, de um desses jogos é, ruins que foram feitos pro só para esse console. E bem no topo da tela tem um bloquinho preto ali. Então esse bloquinho preto se eu olhar no microscópio, eu consigo ver que na verdade ele não está inteiro preto. Ele tem uma faixa ali de alguns pixels deixa eu ajustar o foco alguns pixels coloridos e o resto do preto o que, que aconteceu aqui é cada bloquinho da imagem é codificado como um quebra-cabeça a imagem de uma tela inteira do mega drive ela é dividida em blocos de 8 por 8 pixels e aí uma imagem ela é formada pela concatenação desses bloquinhos e, e isso é feito principalmente para é, reduzir o consumo de memória até mesmo porque na época em que o Mega Drive foi projetado, memória era algo caro, então os, os sistemas tinham pouca memória disponível. Então quanto menos memória você puder gastar para representar a mesma imagem, melhor. Né? Então para economizar memória, as imagens são feitas com repetição de padrões. Então um céu azul, pode ser que tenha algumas regiões que ele tenha nuances das nuvens, que tenha um degradê, e aí, tem cada, cada pedacinho desse degradê tem um formato diferente, né? um, um padrão de cores diferentes, mas pode ser que tenha uma parte do, do, da cena que seja um céu completamente azul. Então, um tijolinho inteiro azul, ele pode ser repetido várias vezes. Então, você armazena na memória só o desenho daquele bloquinho azul, e aí você é, especifica que aquele bloquinho tem que ser usado várias vezes. E com isso, você gastou menos memória para armazenar aquela imagem do que se você tivesse que gastar. É, armazenar a lista inteira de todos os pixels azuis da tela inteira, que tem 320 por 240 pixels de largura e altura. Né? Então, com isso aqui, eu tenho um bloquinho que eu estou analisando e eu quero saber como que esse, esse único bloquinho é armazenado na memória. Então, eu peguei basicamente os. É, é, são 48 bytes para codificar 64 pixels. Isso dá. 2 terços de byte por pixel. 2 terços de byte são 6 bits. Então cada pixel usa 6 bits de informação. E aí com 6 bytes você tem uma linha de 8 pixels. E com 48 bytes você tem o bloquinho inteiro de 8 por 8 pixels. Como exatamente esses, é, esses bits estão organizados para cada um dos pixels, a gente não sabe. De início, eu achei que fosse a forma mais simples possível, que fosse os primeiros 6 bits correspondem ao primeiro pixel, depois mais 6 bits para o segundo pixel, e assim por diante na ordem. Mas não é assim, porque eu tentei fazer a decodificação dos dados dessa forma e não apareceu nada que fizesse sentido. Então, a minha segunda tentativa foi justamente essa, de escrever um bloquinho inteiro preto, ou seja, todo zero, 48 48 bytes de zeros, exceto por alguns bits específicos. Então, esses bits específicos que eu liguei têm como efeito colateral na tela aparecer essas, essas cores aí. Aí eu tirei as fotos, fiz todas as, todos os testes possíveis com bits individuais ligados, e aí, olhando para todos os testes e todos os resultados visuais dos testes, eu consegui inferir qual é a estrutura de mapeamento, de quais bits correspondem a quais pixels. Esse é um processo que eu não vou explicar por completo no vídeo, mas tem lá é, no, no blog. É, na verdade, não é um blog, é um fórum. É, tem um fórum onde eu estou escrevendo isso. Deixa eu contar para vocês sobre esse fórum. Eu tenho dois amigos, o André Aureliano e o Armando Neto, que eles têm um site chamado Fiozeira. Fiozeira é aquela, aquele monte de fio dos projetos de eletrônica, né? Os fiozinhos na protoboard e tal. Então, esse site Fiozeira já existe há alguns anos. E ele tem o um propósito de, de, de documentar, mostrar projetos de eletrônica para quem tem interesse nessa área. Né? É focado aí no público de hackers e makers, né? de, de pessoas interessadas em eletrônica. Esse site já existe há muitos anos, mas eles recentemente criaram uma novidade que é um fórum para as pessoas conversarem é, sobre esses assuntos. E no fórum eles convidaram alguns amigos para escrever. Então eu comecei a escrever lá no fórum. E essa postagem que eu estou mostrando para vocês aqui é justamente uh, um relato mais detalhado de tudo isso que eu estou contando para vocês aqui. Então, quem quiser ver em mais detalhes, eu vou botar o URL aqui embaixo da descrição do Fórum Fiozeira, onde tem a thread sobre a engenharia reversa do Mega Drive Portátil. Bom, é, concluindo, com base nessa, nessa análise do, de como que os bloquinhos armazenam a informação, eu consegui Escrever scripts que alteram a ROM e fazem um desenho qualquer. E aí eu coloquei lá, fiz um desenho de um de um triângulo e de um padrãozinho de xadrez. Então, essas foram as primeiras evidências que eu tive de que a mi, o meu entendimento estava correto sobre como funciona o armazenamento de imagens nesses bloquinhos. E aí depois disso, eu fiz um código que analisa o dado da ROM para no PC mostrar qual é a imagem. Então decodifica os bloquinhos e mostra a imagem. E está lá a imagem, só que você pode ver que o, o carro e o fundo do céu e a cerca, eles, dá para ver a, a forma geométrica aqui, né, os, o formato deles, mas as cores estão erradas. É porque esse sistema ele também tem é, uma paleta de cores. Então em uma outra parte da memória é armazenado quais são as cores. Então eu tinha que decodificar isso ainda. Aí aqui no fórum, eu, no, no fórum eu conto como que eu fiz e é, esse é o primeiro resultado com sucesso é, de como foi feita a decodificação da, das cores da paleta. Então essa já é uma imagem perfeita, mas essa imagem está rodando no PC e não é um emulador. É só um script em Python que analisa a ROM e exibe o que está na ROM. Por isso que está perfeito assim. Com base nessa informação, eu comecei o esforço de escrever o emulador. Então eu peguei o emulador de Mega Drive do MAMI e comecei a alterar ele para decodificar esse novo modo de vídeo. Os resultados que eu tive até agora eles não são muito bons, eles, mas já está começando a dar resultado. Então essa aqui é uma imagem do emulador rodando e aqui da primeira primeira fase do jogo também rodando. E você pode ver que as imagens estão parcialmente corretas, mas tem um pouco de lixo na imagem. Eu ainda não sei exatamente qual é a razão desse lixo aí. Eu estou tentando identificar qual é a razão. Eu vou rodar agora o emulador para mostrar mais uns detalhes. Então eu posso aqui rodar o MAMI com o debugger habilitado. Tá. Então quando eu solto aqui a execução, dá para ouvir a música do jogo e dá para ver a tela com o, aquelas manchas. Né? Essas manchas. Parecem ser bloquinhos com desenho errado. Então eu fui ver. Uh, eu vou abaixar o volume do emulador aqui. Tá. Eu fui ver na memória do, do emulador que ele tem esse, esse modo debugger que permite que você inspecione o código enquanto ele está sendo executado. Então, uma das coisas legais que o nome tem, que pouca gente conhece, é justamente esse debugger. Eu posso vir aqui em debug, new memory window. Ou seja, vou abrir uma, uma janela de visualização da memória. Então, nessa janela, eu consigo ver qual é o conteúdo da memória do sistema. Só que existem várias memórias. Né? Tem a memória de programa, né? que é a é ROM mesmo, o, o código que está sendo executado. Então, é o que a gente está vendo aqui, que é a memória onde está o código de programa do Motorola 108000. Mas existem várias outras coisas que eu consigo ver. Dessas várias outras coisas que eu não vou explicar o que são, tem uma em particular que é. A memória do chip de vídeo, que é onde ele armazena as imagens. Vamos ver onde que está aqui. Aqui. Então eu vou ver o conteúdo da VRAM. VRAM significa memória RAM de vídeo. Tá? Então essa região aqui é o que está dentro do pedacinho lá do Mega Drive, que é o chip de vídeo, que tem uma memória própria que armazena as estruturas de desenho, o conteúdo dos bloquinhos, qual bloquinho vai em cada posição da memória. Está tudo armazenado nessa memória específica. Né? Uma memória RAM de propósito específico. Então logo no topo da memória, a gente consegue ver é, os valores do padrão dos desenhos dos bloquinhos. Então, esse 000 aqui, a gente tem três linhas. Onde cada linha tem 16 bytes. Então, 3 vezes 16 dá 48. A gente tem 48 bytes com o valor zero. Então, esses 48 bytes com valor zero correspondem a um bloquinho inteiro preto. Para que esse bloquinho é usado? Para desenhar a tela toda preta. Quando você tem uma transição é, de, de, uma, de uma tela para outra e você quer momentaneamente deixar a tela escura, você pode desenhar a tela inteira com esse bloquinho preto. Aí vai ficar tudo apagado. Né? Uh, aí. Depois dessas três linhas todas de zero, tem mais várias linhas de três em três linhas, ou seja, de 48 em 48 bytes. A gente tem os valores numéricos do padrão de desenho dos outros bloquinhos, né? Então, esse aqui é o bloquinho número um, essas três linhas, essas outras três linhas são mais 48 bytes do bloco número dois, número três, quatro, cinco, e assim por diante. Então, toda essa região aqui é de todos os desenhos dos vários bloquinhos possíveis, aí lá para baixo. É... Na tem uma região aqui, a partir do endereço é aqui, a partir do endereço quatro zero zero. É onde começa a seleção de qual bloquinho vai em cada posição da memória. Então se eu olho aqui o primeiro endereço é 0001. Isso significa que aqui, no canto superior esquerdo da tela, tem um bloquinho de 8 por 8 pixels, que é o bloquinho número 1. E na... o segundo valor de 16 bits aqui é de novo o valor 1. Depois 1, 1, 1. Então tem um monte de bloquinho que é tudo igual, é tudo bloquinho número 1. Então se eu pegar o primeiro aqui e alterar o valor dele para 0. Olha lá, apareceu um bloquinho inteiro preto. Então esse aí é o bloquinho zero que é inteiro preto. Então eu consigo alterar manualmente aqui os bloquinhos e ver o que acontece. O segundo, ó, eu coloco o bloco número, sei lá, 33. Ó, pode ver que está mudando. Deixa eu ver se tem algum que seja mais. Ó, esse é completamente diferente, né? Um bloco DD. Ou é, FF. Então cada um deles tem. Uma, um desenho diferente. Né? E o bloco 000 é preto. Tá. Agora a gente pode ver o que está acontecendo nesses bloquinhos que estão errados. né? Uh, a gente vai ter que achar exatamente qual é o endereço deles. A gente pode chutar ou a gente pode fazer as contas. Vamos fazer as contas? Se isso aqui são é, 8 pixels, aqui tem mais 8, depois mais uns 8 aqui. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É mais ou menos 11, talvez 12. Tá, Cada linha tem 320 pixels. Se 320 pixels são divididos em bloquinhos de 8 pixels de largura, são 40 bloquinhos por linha. 40 bloquinhos vezes 11, porque são 11 linhas até aqui. Vai dar 40 vezes 11 dá 440. Então 440 é o começo dessa linha aqui. Vamos fazer o seguinte: eu vou abrir a calculadora aqui, vou colocar o um número 440 em decimal. E agora eu vou ver quanto, quanto que fica isso em hexadecimal. 1b8. Então eu vou no endereço 401B8. 401B 1B0 até 1B8 é aqui. E eu vou colocar zero aqui e ver o que acontece. Por que, que eu errei a conta? Faltou multiplicar por 2, né? Porque, na verdade, cada bloquinho tem duas... São, é um número de 16 bits que seleciona o, o bloquinho. Então, é 40 blocos vezes 11 linhas, dá 440, vezes 2, porque são 2 bytes por bloco. Então é 880, na verdade, por isso que ele está aqui. Então vamos lá pegar o número 880 em hexadecimal. Então, 880. Em hexadecimal. Espera aí. Aqui. 880. Em hexadecimal é 370. Então, no endereço 4370. 4370. Eu tenho esse número aqui. E eu vou agora alterar. Esse número. Vou colocar 0, 0, 0, E eu não vejo em lugar nenhum. Nenhuma diferença. E agora? Vou começar a colocar zero aqui. Opa! Achei. tava um pouquinho mais para frente. Ah, então vamos descendo. E a gente fazer conta não deu certo. Não sei porquê. Mas como é um sistema desconhecido, a gente tem que fazer uns chutes de vez em quando. E eu vou descendo aqui e colocando zeros até a gente achar a posição de memória onde onde tal tá que nos interessa. OK. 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 Mais um pouquinho. E eu acho que esse cara aqui é o que a gente quer. Opa, achei. Então beleza, esse último bloquinho preto que apareceu aí, dois para a direita, tem um bloquinho ruim, né? Vamos ver qual que é o número que está ali. B7, B8, B9, BA, BB. Vocês percebem que o bloquinho que apareceu errado, ele tem um número aparentemente correto, né? Porque é uma sequência crescente de valores. E isso é uma, uma, uma característica normal. De um modo de vídeo Se você ter é, na, na tela uma seleção, um mosaico formado por bloquinhos cujos números vão crescendo de um em um. Porque toda vez que tem um pedaço do desenho que é diferente, você, tem, você precisa de um bloquinho novo. Então o encoder, que pegou uma imagem e gerou os bloquinhos e alocou esses bloquinhos para formar o um mosaico na tela, provavelmente fez isso da esquerda para a direita, de cima para baixo, bloquinho por bloquinho. Toda vez que ele acha um bloquinho igual, ele reusa se ele acha um bloquinho diferente ele cria um bloquinho novo com um valor numérico com um, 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 é, somando 1 um. então tipicamente você vai ver 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11, 11, 11, 12, 13, 14 tem algumas repetições de, de é, pe, pedaços da tela que repetem é, e o resto tudo normalmente crescendo de forma incremental então como aqui a gente tem na tela uma coisa que não faz sentido mas na memória é uma coisa que parece razoável, que são valores incrementais. Então, eu imagino que o problema não está aqui, não está na seleção de qual bloquinho aparece na tela, o problema deve estar na, no desenho do bloquinho. Né? O problema deve estar não, não em qual bloquinho usar, mas sim em qual é o formato daquele bloquinho específico. Então, a gente vai ter que procurar o problema lá naquela região onde é especificado o formato de cada bloco. É, é lá que deve estar o erro. Eu não sei qual é a razão e eu vou encaminhar para o final desse vídeo apresentando, apresentando esse problema para vocês também. Caso alguém tenha alguma ideia de qual é a razão dos desenhos dos bloquinhos estarem sendo corrompidos no emulador. A única coisa que eu tenho são suspeitas. Então eu posso apresentar as minhas suspeitas e aí a gente nos comentários a gente pode discutir o que que vocês acham que é o problema. E cedo ou tarde eu sei que eu vou descobrir, mas ainda não cheguei lá e talvez com a ajuda de vocês eu consiga é, descobrir o que está acontecendo aqui. As minhas suspeitas atuais são o armazenamento desses dados na memória é feito usando é, DMA, que é uma, um procedimento de... É, transferência de dados direta entre o chip de vídeo e a, e a memória, sem a necessidade do envolvimento do processador. Existem vários processadores que têm mecanismos de DMA. O Motorola 6800 é, faz o uso do mecanismo de DMA fornecido pelo, uh, pelo chip de vídeo, o VDP. Né? Uh, no caso particular do, do Motorola 6800, o processador para, não faz nada, enquanto o VDP... Transfere direto os dados na memória. Parece meio burro isso, né? Se o, se o processador vai ter que parar para deixar o chip de vídeo fazer a transferência, então não, aparentemente não se ganha nada. Mas na verdade ganha, porque é, a velocidade da transferência que o chip de vídeo consegue fazer é maior do que, do que se fosse feito um loop normal em software no Motorola. Beleza, usaram DMA por causa disso, porque consegue melhorar a performance. Entretanto, a DMA implementada no Mega Drive interpreta os registradores de configuração lá da DMA com, com um certo critério. Se eu usar esse mesmo critério de interpretação de qual é o tamanho do bloco de memória que a DMA vai copiar, a partir de um endereço especificado, é, o tamanho do bloco, no caso do, do, do Mega Drive estendido, que é esse portátil. Ele acaba copiando só metade dos dados. Então a primeira coisa que eu vi foi que, emulando exatamente a DMA como era no Mega Drive original, eu só tinha metade da tela desenhada. Para eu conseguir desenhar a tela inteira, eu precisaria escrever na memória o dobro, um, um, bloco de, um bloco de dados transferido por DMA com o dobro do tamanho. Como eu percebi que o dobro é o que se espera que aconteça, o que eu fiz foi alterar o emulador do Mega Drive para interpretar os, os valores numéricos de configuração do tamanho do bloco de DMA como sendo o dobro do valor que está escrito naquele valor, valor binário. Então, o que você escreveu no registrador, você multiplica por 2 e esse é o tamanho da transferência que precisa ser feita. Então, é um DMA, é uma versão modificada do funcionamento de DMA que esse Mega Drive portátil aparentemente tem. E com isso eu consegui copiar a memória inteira. Entretanto, Alguma coisa errada está acontecendo. Eu suspeito que a DMA acontece corretamente, o desenho é inteiro desenhado corretamente, e depois, ao longo da execução do software, alguma outra coisa lá para frente sobrescreve o dado que tinha sido escrito corretamente. Por que, que existe esse, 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 essa escrita, essa sobrescrita sobre né, dos dados? Eu não sei. Talvez seja também por uma questão de que a memória. De vídeo do Mega Drive estendido, portátil, é, seja maior justamente porque ele precisa de mais bits por cor, então talvez ele precise de mais memória para armazenar as telas e eles devem ter projetado o Mega Drive com uma memória de vídeo um pouco maior. Se for isso, emular a memória com o tamanho atual pode gerar um, um, um overflow de endereçamento de memória, onde ele volta para o início e escreve por cima do, daqueles primeiros bytes da memória. E é justamente naqueles primeiros bytes da memória que ficam os desenhos. Então, essa é a minha maior suspeita: de que o tamanho da memória do Mega Drive original não é suficiente e ocorre um overflow que sobrescreve o, o, os endereços iniciais onde estão os desenhos dos bloquinhos. Eu não confirmei essa teoria ainda, eu vou continuar trabalhando nesse, nesse projeto. É, o fórum lá do, do Fiozera, que é onde eu estou escrevendo em detalhes os relatos. Eu estou constantemente atualizando o fórum com mais informações. Então, quem quiser acompanhar esse, esse projeto é só ir lá. Pode fazer comentários lá mesmo, se inscrevendo no fórum, ou pode fazer comentários aqui embaixo no YouTube. E a gente vai batendo no papo. E se eu tiver é, um avanço considerável, talvez em algum, algum dia eu grave um outro vídeo sobre esse tema. Caso não seja, eu posso ir aos poucos é, atualizando lá no fórum mesmo. É, obrigado pela atenção. É, dá o like aí embaixo e a gente se vê no próximo capítulo. Até mais.